Momento culinária. Filho pediu, mamãe faz. Bolo de pote. Vamos aos ingredientes. Iniciando pelo... Vai me ajudando aí. Farinha de trigo foram 3 colheres. Achocolatado, 3 colheres. Açúcar, 2 colheres. Quando que ela mexe? Com leite. Aí, um pouquinho de leite só, gente, tá? Pra coisa ficar homogênea. Aí você vai mexer. Vamos ver o que vai dar isso aqui. Bolo de pote no micro-ondas. Não, pior que nós fizemos e deu certo. Após mexer, a gente vai jogar um ovo. Tô indo certo, né, produtor? O produtor tá aí atrás das câmeras. Um ovo. Agora açúcar. Vai virar um IGTV. O açúcar já foi. Então fermento. 2, olha. Pera aí. A massa está ficando homogênea. Eu espero que isso dê certo. Tá? A ideia é essa. Virou IGTV já. Estamos mexendo aqui. Mexe. Agora, meia colher, que é o que faz crescer, de fermento. Mas mexe bem, porque o fermento ele concentra, tá, gente? Então vamos lá. Aí nós vamos pôr toda essa mistureba na xícara da vaca. Minha filha, só não vire vulcão, tá? Só isso que eu desejo. E vamos levar por 3 minutos ao micro-ondas. Como é que trava ali, filho? Gente, só para lembrar, são 3 minutos, mas na potência 10. O nosso bolo está pronto. Queimei! Eu já posso casar. Agora, fica real um bolo, mas a gente tem que mexer para ver se dentro realmente fica bolo. Cara, é um bolo. Fica a dica aí pra vocês que querem comer um doce, não tem? Super, não vou comer que eu vou queimar a boca. Mas Karina fazendo bolo de pote junto com o filho. Aplausos! Me sigam para mais dicas culinárias.